Um soul man extraordinário, um autor de clássicos da música pop, um cantor extraordinário e um dos primeiros compositores a levantar voz contra o racismo e a favor dos direitos civis dos negros nos Estados Unidos. Meu amigo, minha amiga, se você ainda não conhece Curtis Mayfield, não perca essa oportunidade. Aliás, aproveita, se inscreve no meu canal para receber os vídeos novos. Tempos em que a gente discute o clipe da Beyoncé e lugar de fala e etc., é bom lembrar que muitos artistas negros americanos, além de seus enormes talentos, eles também já utilizavam, na verdade, suas canções e, obviamente, sua visibilidade para detonar a situação do racismo e das injustiças sociais e violência que os negros sofriam, né? E ainda sofrem, infelizmente. E um dos caras que fez isso com excelência foi o Curtis Mayfield, que foi um garoto pobre de Chicago, que conhecia muito bem as mazelas de viver à margem da sociedade, rapidamente se revelou um prodígio musical, assim, na mais tenra infância, para depois se transformar numa persona de múltiplos talentos. Ele era cantor, compositor, arranjador, produtor, empresário, né, foi dono de selo, multi-instrumentista, e a partir de um determinado momento, a música dele passa a ter assim, um papel de destaque no movimento pelos direitos civis nos Estados Unidos. Basta dizer que ele é o compositor de People Get Ready, que, diga-se de passagem, figura nas principais listas da crítica especializada de melhores canções do século XX, né? E umas melhores canções já produzidas, né, pela música pop, né? Inclusive na opinião de pessoas como Paul McCartney e Brian Wilson, etc. O Curtis Mayfield foi, sem dúvida nenhuma, um dos nomes mais importantes da black music americana. Melhor, me corrijo aqui, ele foi um dos artistas mais importantes da música pop americana, ponto. Dito isso, eu convoco aqui o meu parceiro de resenhas literomusicais, Romero Carvalho, para falar um pouco mais do Curtis e do álbum solo de estreia dele, que completa 50 anos nesse 2020. Salve, Romero Carvalho! Saudade de você! Olha, que prazer estar com você de novo, né? Nessa quarentena que não acaba. Eu achei que já em agosto a gente já poderia estar junto lá na Quixote, gravando, tomando nosso chamate ali para esquentar os corações, ou gelado, né, para esfriar, mas enfim. Estamos aqui tentando sobreviver a esse 2020. E hoje então, Dani, aceito demais o convite para a gente falar do Curtis Mayfield, especificamente desse disco que está aí na lista dos discos cinquentenários. Quando a gente fez aquele nosso vídeo lá na Quixote, naquela outra vida em que a gente se encontrava e tudo, a gente falava dos discos de 69, por exemplo, do Sly and the Family Stone e do Isaac Hayes, que abriam caminhos, mas que a partir de 1970 você chega uma nova geração de discos, não de artistas, que levava a música negra americana para lugares que ela não tinha caminhado ainda com essa incisão. Esse é um deles. O primeiro disco solo de Curtis Mayfield, por muitos, muitos mesmo, é considerado o Sgt. Pepper's da música negra americana, um disco que divide, um disco que muda a formatação. Depois desse disco vieram outros, como toda a fase gloriosa do Stevie Wonder, que já falamos em vídeo, What's Going On do Marvin Gaye, etc, etc, etc. Mas esse aqui é um álbum seminal dessa fase. O Curtis Mayfield, ele já vinha com uma carreira de muito sucesso com a banda Impressions, que está até aqui. Os Impressions, que era um trio vocal, eles foram pioneiros, pela poesia do Curtis Mayfield, a colocar elementos dos direitos civis, do movimento pelos direitos civis, na música americana. People Get Ready é considerado assim um hino. São vários hinos que o Curtis fez
Percebe? Kurtz, que era de Chicago, teve toda uma formação com coral de igreja, com a mãe tocando piano, mas assim, numa família muito pobre, né? Assim, sempre de programas de habitação, etc., programas do governo para outro, porque o pai abandonou ele muito jovem. Enfim, Curtis Mayfield, ele aprendeu a tocar guitarra sozinho, se tornou um dos maiores guitarristas de todos os tempos, um cantor de uma maneira de cantar com um falsete completamente único, uma coisa angelical, assim, extraordinariamente bonita, e um compositor também, um letrista incrível, já nos Impressions. Já nos Impressions ele faz o seu selo, inclusive, o Curtdown. Um pioneirismo, inclusive, né? O Curtis, assim, ele não estava nem sobre a égide da Motown, nem da Stax, nem da Atlantic, por exemplo, os grandes selos aí da música negra americana. Ele estava no seu próprio selo. E aqui o homem quebra todas as barreiras, com uma orquestração absolutamente sofisticada, mas uma pegada funk irresistível e letras muito profundas, muito interessantes, e um disco sempre muito amarrado. Sempre uma temática que amarrava os discos do Curtis Mayfield. Esse aqui é obrigatório. E, para já deixar assim claro, o Curtis ele fez discos extraordinários. Né? Aqui, por exemplo, está aqui o Roots, mas a gente pode destacar ainda esse que é o maior sucesso de vendas do Curtis Mayfield, né? Superfly, que era trilha sonora, né, da grande fase ali da produção do cinema negro-americano, mas diferente de outros que exaltavam a coisa do gueto, até do tráfico de drogas, dos personagens, da violência, assim como uma coisa até positiva, de orgulho negro. O Curtis faz severas críticas a isso aqui, especialmente na música Fred is Dead, que se tornou um grande hit da carreira dele, junto com Superfly vendendo milhões de cópias. E esse disco aqui, talvez o melhor disco da carreira do Curtis Mayfield, Back to the World. Um disco sobre a guerra do Vietnã, a volta dos garotos para a vida nos Estados Unidos, as sequelas. Um disco todo conceitual, inacreditavelmente incrível esse disco aqui do Curtis Mayfield. Tudo que você vê do Curtis Mayfield pode levar, é maravilhoso. O Curtis nos anos 80 ele dá uma desacelerada na carreira e depois, em 1990, ele sofre um acidente no palco, fica tetraplégico e nem assim a carreira do Curtis se encerra. Ele continua, além de receber Grammys de lenda, Hall da Fama do rock, disso, daquilo, daquilo outro, ele ainda grava disco, ele ainda compõe e grava mesmo estando tetraplégico. E mais um detalhe sobre a carreira do Curtis, Dani. Como ele tinha seu selo, ele lançou, supervisionou e produziu muita gente. Aqui, por exemplo, Ruby Jones, essa cantora. O lendário Baby Hugh morreu muito jovem, morreu aos 26 anos, mas deixou esse disco aqui no selo do Curtis Mayfield. Um disco muito legal, essa cara de Tim Maia dele aqui. E esse disco da extraordinária Aretha Franklin, que ele compôs e produziu todo o disco para Aretha cantar. É também uma trilha de cinema. E assim, a sofisticação que o Curtis fazia, os seus arranjos, mas ao mesmo tempo a pegada pop e funkeada deles, assim, tornam ele assim uma verdadeira lenda, assim uma trindade, né, da música negra americana dos anos 70, que é Curtis Mayfield, Stevie Wonder e Marvin Gaye. Qualquer coisa desses três é absolutamente obrigatória. E a gente falou tanto aí, né, dos direitos Black Lives Matter, né, assim, desde a morte do George Floyd, o Curtis é uma verdadeira lenda nessa luta pelos direitos civis, nessa luta antirracismo, assim, desde os anos 60, um pioneiro nisso, então o legado dele está aí, o legado musical dele, para a gente poder celebrar. Obrigado, até breve. Fred is dead. That's what I said. Let the man wrap a plan, said it sent him home. But his heart was a rope and he should have known. Interessante isso que você falou, Romero, porque eu acho que a doçura da voz desse falsete assim era impressionante, né? Às vezes me parece até que essa doçura contrastava com a força incisiva do que ele estava cantando ali. E você citou Superfly e eu fiz um paralelo com Trainspotting, que eu acho que é um filme também onde a trilha sonora tem um papel assim fundamental, um papel narrativo mesmo.
Na minha humilde opinião, no caso do Superfly, a trilha é muito melhor do que o filme. Eu me lembrei de uma resenha que eu li no The Guardian, onde eles falam que eles tinham certeza que infinitamente mais pessoas ouviram a trilha do Superfly do que assistiram ao filme. Obrigada, Romero. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram da prosa, compartilhem a palavra. Se já conheciam o Curtis, comentem. Se não conheciam, boa viagem. Tem uma obra maravilhosa aí a ser descoberta. Deixe seu comentário, sugestões, né? De repente, estamos aí com essa série dos álbuns que fazem 50 anos em 2020. Se você quer ver algum dos seus álbuns favoritos resenhados aqui, é só pedir, deixe sua sugestão aqui também nos comentários. É isso. Saúde, paz, livros e discos para todo mundo. Hush now, child, and don't cry. Your folks might understand you.